Ótima noite para você que se liga aqui no Arena Futebol, Campeonato Brasileiro Feminino. Terceira rodada, tem jogão em Flamengo e Corinthians. A gente vai ter aí a narração do Elias Soares, sempre acompanhando os jogos femininos, os principais jogos do futebol feminino em 2024. O canal Bola no Goiás, parceiro aqui do Arena Futebol. Se inscreva também no canal Bola no Goiás. O link está aqui na descrição. Daqui a pouquinho eu jogo no chat ao vivo. Vamos falar do jogo. E é claro, se você ainda não era inscrito aqui no canal, no Arena Futebol, se inscreva, ative a sineta, marque todas as notificações e deixe aquele like aí. Tem jogão marcado nessa terça-feira, ou melhor, nessa segunda-feira, né? Nessa terceira rodada do Brasileirão Feminino. Isso porque o Flamengo e o Timão se enfrentam, né? Na noite dessa segunda-feira. O jogo começa às 8 da noite no gramado do Estádio Luso-Brasileiro, no Rio de Janeiro. O time carioca busca sua primeira vitória no campeonato, enquanto as brabas do Timão estão com 100% de aproveitamento até aqui nas duas rodadas, né? Enquanto o Flamengo busca sua primeira vitória na competição, o Corinthians está com 100% de aproveitamento e quer fazer valer seu favoritismo para o duelo jogando em casa no Rio de Janeiro. O Flamengo estreou com derrota para o Palmeiras por 3 a 2 e depois perdeu para o Cruzeiro por 2 a 1. Portanto, precisa vencer para subir na tabela de classificação. Enquanto isso, o Timão venceu o Grêmio por 3 a 0 na primeira rodada e depois bateu o América Mineiro por 4 a 1 na rodada seguinte. E hoje a gente aguarda um jogão de bola, como sempre é, entre as meninas do Flamengo contra as meninas do Corinthians. Vem aí o Elias Soares, já deixa